Vai botar isso no vídeo? Vou. Vai mostrar pro teu avô e pra tua avó. Não, bota no vídeo de todas as pessoas pra todo mundo ver. Ah, beleza, pros teus amigos do colégio? Tá bom, então manda um abraço aí pro Miguel. Mas todo Nogueira, mundo, Vulcão e Barbosa. mas todo mundo tá falando que eu não tenho. Pro Rafael, pro Luiz Felipe. Não, eu não tenho um Felipe lá. É, mas ele vai ver, ué, na casa dele.